How do you do that? I'm listening. Hey! Hey! Whoa! Something like that. Olá, nação Azul Celeste, beleza? Aqui quem vos fala sou eu, Jael Reis, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso. E hoje, gente, mais um vídeo de notícia aqui pra vocês do maior de Minas Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, vamos falar aí sobre a questão do Fabrício, ex-volante do Cruzeiro, né? Que aí foi, tipo, o cara é ídolo aqui no Cruzeiro, etc. É um cara sensacional. Foi aí quinta-feira passada ver o jogo do Cruzeiro no Mineirão contra a Ponte Preta, ele e seu filho, né? É, e claro, alguns amigos, né? Ele teve aí o seu celular roubado, né, durante o jogo no Mineirão, e a Polícia Civil recuperou aí o smartphone roubado do ex-volante Fabrício. O ex-jogador do Raposo, ele foi roubado antes da vitória do Cruzeiro sobre a Ponte Preta por 2-0 no Mineirão pela 13ª rodada, no último dia 16. E claro, ainda bem que deu tudo certo, a polícia conseguiu recuperar. E mano, o cara que, pô, mano, ladrão eu já não consigo, mano, eu não consigo, velho. O cara já, ser ladrão já é, mano, eu não posso, sabe, tipo, falar aqui pra vocês o que que é pra fazer, sabe, mas, mano, não tem cabimento, mano. Não tem cabimento. Pô, se tu, mano, fica fazendo essas palhaçadas, mano. Tá ligado? Tipo, mano, acorda pra vida, cara. Tem que arrumar um emprego. Tem que, pô, dar orgulho, assim, pra uma família sua. Você não tem essa vontade, cara. Tu quer ficar aí sendo um perdedor pra sempre, mano. Porque não tem cabimento, mano. Né? Tipo, vencer na vida, mano. Eu não sei, velho, o que que passa na cabeça de pessoas que fazem isso. Porque, mano, não é uma coisa legal pra você. Não faz bem pra tu, cara. Né? Então, tipo, melhora a sua vida aí, mano. Se trabalha em você, mano. Evolua, né? Para aí de ser um inútil assim, beleza? É, galera, antes de continuarmos aqui, eu quero pedir pra você deixar o like se gostar. Se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixa aí nos comentários a sua opinião. Então, galera, vamos falar aí sobre a segunda delegacia de Polícia Civil do Barreiro, em Belo Horizonte, que recuperou o celular do ex-volante Fabrício, que foi roubado antes da vitória do Cruzeiro sobre a Ponte Preta por 2-0 no Mineirão pela 13ª rodada da Série B no último dia 16. Ele fez um vídeo e postou no Instagram em agradecimento aos profissionais de segurança e aos amigos que o ajudaram. E ele falou assim, ó: notícia boa, galera. Queria agradecer a todos pelo movimento que foi geral. A gente precisa dar um basta nisso. Está todo mundo cansado dessas coisas. Quero agradecer aos torcedores, aos amigos Rodrigo Genta, Caveira e Rafa. Quero agradecer ao pessoal da Polícia Civil que recebeu a gente muito bem. Fernando, Valney, Zanetti, Franklin, Vladimir e Percival. Esse foi o que disse o ex-jogador num vídeo publicado no seu Instagram. E ele acrescentou assim, ó: quero parabenizar toda a equipe da segunda delegacia da Polícia Civil do Barreiro, que recuperou meu celular, os investigadores Alan Ribeiro e Frederico Guimarães e o delegado Túlio Costa e Silva. Muito obrigado a todos e logo estarei lá, aí, né, pra agradecer pessoalmente. Esse foi o que disse o Fabrício. E galera, essa foi a segunda vez que o ex-meio-campista teve a emoção de acompanhar um jogo do Cruzeiro na arquibancada de Belo Horizonte, né, no Mineirão, em meio à torcida. No dia 25 de novembro do ano passado, ele foi com a família ao Gigante da Pampulha e assistiu o empate do Cruzeiro por 0-0 com o Náutico pela Série B, e na ocasião muitos vídeos do ex-jogador com torcedores viralizaram aí nas redes sociais. O Fabrício, ele mora atualmente no Rio de Janeiro, mas sempre usa suas redes sociais para manifestar aí sua torcida pelo Cruzeiro, né? E ele, com a camisa celeste, marcou 10 gols em 154 jogos pelo Cruzeiro entre 2008 e 2011. No clube, ele foi tricampeão mineiro em 2008, 2009 e 2011, vice-campeão brasileiro em 2010 e campeão aí da Copa Libertadores em 2009, né? E claro, né, é um cara aí que não só tipo questão assim de ficar ganhando título, mas é um cara que tem essa identificação com o Cruzeiro, um cara que gosta do clube, que tem essa torcida. Então é um cara sensacional, Fabrício. Eu sou fã dele demais. Eu sempre vejo os stories dele lá, né, no Insta. E, mano, grande fã dele. Eu sou um fãzaço dele. Mano, muito bacana mesmo. E eu fico feliz, né, por ter aí recuperado. Eu acho que é, mano, muito bacana, viu? E assim, mano. Galera, no Mineirão, não só no Mineirão, né, a gente tem que falar, isso aí é questão pra vida toda, em qualquer lugar que você estiver, mano, dá estoque aí, não pode, mano, para com essas palhaçadas de ficar pegando trem dos outros, mano, isso aí é errado pra caramba. E, mano, no Mineirão principalmente, né, pô, o cara vai no jogo, né, e, mano, mancha a imagem do clube, mancha a imagem da Minas Arena, né, que, pô, pelo amor de Deus, né, Minas Arena, tá fácil, né, e etc, né. Então, galera, esse foi o vídeo de agora, obrigado a todos que assistiram até aqui, se gostou, deixa o like aí embaixo, se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixe aí nos comentários a sua opinião. Obrigado a todos, valeu, até a próxima. Fui, tchau, tchau.